É muito difícil gravar aqui. É muito difícil gravar aqui, velho. Vou gravar aqui.
Arthur! Arthur! Grava um pouquinho aqui. Grava um pouquinho aqui. Deixa o braço pra cá, esse aqui. Dá pra deixar cair. Vai tirar onde essa porra? Vamos, caralho! Boa, Carlos, porra! Hã? Ah! A menos um! Empurrou, né? Boa, porra! Não pode xingar, né? Porra! Boa, Renato! Boa! Nada.
pariu. Vamos, Godoy!
와. 우와. Hey, hey, hey. Não, sai esse cara.
Vitor! Boa, Carlos Vitor! Hey!
grade não. Não cai o celular. Ô Luiz, não puxa a grade não, já. Pode cair o celular. Boa, Marco! Esqueci de gravar essa porra. Boa, Pedro! Eu tô sabendo. Arthur, quer gravar? Você não, você tava saindo.